Olá, seja muito bem-vinda, muito bem-vindo. Eu sou a Gisele Maués e na aula de hoje eu vou te ensinar a modelagem de um corset ou um corpete, tá bom? Essa modelagem serve de base para você fazer vestido, macacão ou mesmo só um corset como se fosse um cropped, tá bom? Para fazer conjunto de alfaiataria, enfim. Então é uma modelagem muito versátil. Mas antes de começar, quero te convidar a se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma aula. Vamos começar! Comecei aqui fazendo a cópia do meu molde base de blusa com pence de busto e com 1 cm de folga de vestibilidade. Vou marcar aqui a medida do raio do busto, tá? Essa medida é muito importante, essa marcação ela é essencial para esse modelo. Então, com a ajuda de um compasso, eu faço a marcação do raio do busto. Vou acender aqui com a piloto para ficar uma visualização melhor. Eu vou deixar um link de uma aula onde eu ensino como achar essa medida no corpo, ok? Feita essa marcação, eu vou pegar a medida do entreceio, que é o centro do raio do busto, e vou jogar lá na linha da cintura. Fazendo isso, eu vou traçar essa reta, onde eu tô marcando aí a linha que eu vou fazer a pence, tá? Aqui eu vou marcar a metade do ombro e vou ligar lá no ponto alto do busto, que é o centro do raio do seio. Então, aqui, na verdade, eu já estou marcando o recorte. Aqui na cava, eu vou marcar uma pence de 2 cm para eliminar o papo e para dar contorno também à peça. Então, é muito importante isso, porque sempre sobra tecido aí nessa região, ok? Então, aqui eu tenho a linha da cava, aqui eu tenho a linha do busto e aqui eu tenho a linha da cintura. Porém, se eu quiser deixar o comprimento maior, eu vou sempre medir a partir da linha da cintura. Aqui no exemplo, eu estou descendo mais 4 centímetros para deixar esse corset mais comprido. Lembrando que essa medida fica aí de sua preferência, tá? Você decide o tamanho que você vai querer. Então, essa parte de baixo aqui eu já vou eliminar. Vou prolongar a linha para poder marcar a pence. Como essa modelagem tem 1 cm de folga de vestibilidade, eu vou jogar esse 1 cm para pence. Então, eu centralizo 1 cm, meio para cada lado, e marco a pence, tá? Que é a pence de cintura. Então, ela vai até ali a base do raio do busto. Por isso que essa marcação ela é muito importante, tá? Dessa forma. Agora, eu vou, a partir do ponto alto do busto, eu vou descer 1,5 cm e vou ligar esse pontinho à pence, fazendo essa ligação com uma leve curva. Então, eu vou usar aqui a minha régua de curva francesa e vou posicionar da melhor forma, para que essa ligação aconteça com uma leve curva, tá? Que é para dar o formato do seio, desse jeitinho aqui. Então, esse 1,5 cm que eu desci tem que ser o ponto de encontro, tá? Então, aqui eu tenho pence de busto, pence de cava e pence de cintura. Agora, eu vou marcar aqui uma outra pence nessa linha, que é a linha do recorte. Vou colocar 1,5 para cada lado. Então, vai ser uma pence de 3 cm, tá? Nessa linha aí. 1,5 para cada lado. Quando eu for cortar o tecido, aí nessa região ele vai entrar no viés. Então, vai sobrar tecido. Por isso é importante fazer uma pence aí. Aqui na lateral, eu vou descer 2 cm, pode ser 2 ou 1,5, mas eu desci 2 cm e vou ligar lá em cima, fazendo já o desenho do decote. Aqui eu vou descer, fazer como se fosse um decote coração, ok? Com a ajuda da régua, vou fazer o desenho. Lembrando que aqui você pode fazer o decote que você quiser. Pode ser reto, pode ser mais profundo, isso fica a seu critério. Agora eu vou cortar a modelagem, eliminando já a parte de baixo. Cortando aqui no centro vai ser dobra, tá? E agora eu vou começar a fazer as transferências das pences, na verdade vai ser a transferência todas para o recorte. Vou começar abrindo a pence de busto e a pence de cava.
Então, passo a cola aqui e vou fechar na modelagem essas pences para que elas possam ser transferidas para o recorte, ok? Então, fechei a pence de cava. Agora, para eu poder continuar, eu vou fazer essa marcação aqui, colocar qualquer identificação. Eu coloquei letra A e letra A. O que que significa essa marcação? Significa que aí, na hora que eu for cortar no tecido, eu vou fazer um pique, tá? Esse pique vai me ajudar na hora de montar na costura. Abri aqui a linha, a pence da cintura e fechei a pence de busto. Então, as duas pences que foram fechadas foram todas lá para essa abertura. Agora, eu vou fechar essa pence de cima do decote. Vou sobrepor só para eu redesenhar esse decote, porque você observa que aconteceu aí um desnível, né? Por conta das pences que foram fechadas. Então, eu preciso redesenhar esse decote. Por isso que no primeiro momento eu desenhei no lápis e depois eu já vou fazer em definitivo com a piloto. Então, posiciono novamente a régua e agora sim eu vou passar a piloto. Porque como as pences já estão fechadas, já vai ficar certinho nessa posição. Desse jeitinho que você tá vendo, ó. Agora, com o decote feito, eu posso eliminar a pence, porque ela vai ficar dentro do recorte. Posiciono novamente e observo que o decote tá contínuo, então ele tá bem certinho, tá? Agora sim, eu posso, ó, terminar de cortar, né, a minha peça. Mas antes eu vou fazer a marcação do fio reto. Para isso eu posso usar ou a linha da cintura ou a linha do comprimento e uso um esquadro, tá? Para poder fazer a marcação do fio reto ou fio do tecido. Essa marcação é importante para a gente posicionar as peças, né? As peças do molde em cima do tecido e deixar tudo certinho para não dar problema, tá? Essa peça do centro, o fio vai ser aí a dobra, tá? Que é a linha do meio. Então, já fiz a identificação, agora sim eu posso eliminar a pence da cintura. Então, olha só, todo esse intervalo significa as transferências das pences e a pence de cintura que foi eliminada no recorte. Agora sim eu posso terminar de cortar o molde. Mas antes tem aqui a lateral que eu preciso refazer. Tá? Porque foi fechada a pence de busto, vai dar uma pequena diferença. Aqui embaixo eu vou eliminar um pouquinho esse contorno da cintura, tá? E vou dar uma suavizada. Em compensação, quando eu for cortar essa lateral, eu vou cortar com 2,5 centímetros para dar esse desconto. Se for preciso, deixar um pouco mais folgado aí nessa região. Feito isso, já tenho aqui a modelagem pronta e eu vou fazer a montagem aqui com a fita só para você ver como ficou o volume do busto. Então, eu tô colocando aqui, ó, linha com linha, pontinho com pontinho. Essas marcações que eu fiz aí na modelagem, eu vou passar pro tecido em forma de pique, tá? Que é para quando for unir as peças, elas ficarem bem certinhas. Olha só como ficou o volume do busto. Ficou uma peça em 3D, digamos assim, tá bom? Então, eu tenho já aqui a parte, no caso, a modelagem da frente pronta. Antes de dar continuidade à modelagem das costas, quero te apresentar a apostila de modelagem, né? Se você é nova aqui no canal, essa apostila, ela tem foco nas bases. Base de blusa, base de calça, de saia, de manga, que é a... O mais importante para a gente fazer as interpretações dos modelos. Você vai observar que todos os modelos que eu trago aqui, eu começo com uma base. Então, esse material é muito importante para você construir as suas bases. Tá tudo aqui bem explicado e ilustrado, tá certo? Eu vou deixar o link desse material aqui embaixo na descrição para você adquirir a sua. Bom, aqui eu tenho modelagem das costas com a mesma... Com as mesmas informações da frente, tá? Com 1 centímetro de folga. E eu vou começar fazendo aqui a marcação do comprimento. Na linha da cintura, eu desci 4 centímetros igual na frente. Agora, eu vou marcar aqui
a medida do meu entresseio, que no meu caso é 9,5, mas você vai usar a sua medida de entresseio e vai trazer para as costas para poder marcar a pence, que é a mesma pence que foi marcada na frente. Então, aquele 1 centímetro a mais na lateral, você vai jogar para a pence. Vai centralizar meio para cada lado, tá bom? Desse jeito aqui. Agora, eu vou descer aqui na lateral, 2 centímetros. E vou marcar o decote das costas. Eu não gosto de deixar reto. Eu sempre deixo uma inclinação. Então, eu vou colocar com 4, tá? O dobro da medida que eu coloquei na lateral. Então, no centro vai ter essa inclinação. Aqui eu vou tirar aquela pontinha lá embaixo, do mesmo jeito que eu fiz na frente. E como não tem pence aqui, eu posso seguir com a reta normal. Aqui no centro das costas, eu vou dar uma leve inclinadinha aqui, tirar meio centímetro. Pode ser que tenha uma curva acentuada na cintura, né? Então, já estou resolvendo esse problema. Fiz a marcação do meio costas e lateral costas. E antes de cortar, eu marco o fio do tecido com base numa linha, ou a linha da cintura ou a linha do comprimento. Sempre com a ajuda de uma régua esquadro, tá bom? Faço essa marcação e pronto. A modelagem das costas é bem simples, porque não tem a pence, tá? Para fazer transferência. Então, agora aqui é só cortar. Só tem uma ressalva agora, nesse momento aí que eu for cortar a pence, que eu preciso fazer essa sobreposição, ó, que vai dar um leve degrau lá em cima, tá? Aí eu preciso refazer novamente, só para ficar certinho. Agora sim, posso cortar. Desse jeito. Feito isso, a modelagem já vai estar toda pronta. E aqui no meio costas, nessa parte da pecinha do centro, eu marquei o fio porque teve a inclinação do meio costas, tá? Que é a inclinação da lordose. Então, é importante fazer a marcação assim também. Agora, eu vou aqui, ó, eliminar a pence no recorte e a peça já vai ficar ajustada. Então, aqui eu já tenho todas as peças do corset já prontas. Lembrando que essa peça do meio frente é cortado na dobra do tecido, o restante das peças são cortadas duas vezes, ok? Então, é isso. Espero que você tenha gostado. Um grande beijo e até a próxima aula.